O que você está fazendo, Matheus? Também. Limpando a casa? E você, Tatinha? O que você está fazendo? Também. Também? Vai tirar uma foto. Você quer tirar uma foto? Vai. Manda um oi para vovó. Oi. Vovó, fala oi, vovó. Oi, cadê? Oi, vovó. Fala, deixa o like e se inscreva no meu canal. Deixa um carro pra ele. Fala. Beijo pras gatinhas. Beijo, beijo, gatinhos. Eu sou o Matheus. Fala. Faz. Vou pegar a Noni, não. Você quer Noni? Você quer Noni?